galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Dá aquele voltando na XJ6. Quando escapa aqui é monstro, né? Fazer uns videozinhos longos. Hoje o dia tá ótimo para andar de moto. Faz 2 anos que eu tenho essa moto. Há 2 anos de alegria. Quanto mais você anda, vai dar vontade de andar. Uma moto macia, confortável. Jotão. É isso aí, galera. Deixa aquele like, se inscreva no canal para dar aquela moral. Dá lá a bancada desse canal. Essa moto é um vídeo bacana aqui. Aqui é só uma demonstração. Valeu, galera.